Começar a filmar aqui. Vou falar mais. Vendo o computador. Paisagem. Texto que ela me deu. TV, tela menor que a do computador. Aqui é nosso quarto. Estoube que tá frio, 22 graus, quarto. Lindo no chão, nos fotônios. Aqui as fotos que eu coloquei na parede. Ai, Lu. Rambo, Milena, Camila, pessoal no aeroporto. Quem tá ali na sala fumando? Tem vergonha também. TVzinha, só bem. Simples. É cozinha. Mesa de camping. É uma mesa de madeira, mas falta as cadeiras. Aqui o micro-ondas que a gente achou no lixo, forno e micro-ondas. Geladeira. Pia, fogãozinho, cozinha em duas bocas. Janela, vou ver lá. Aqui lá fora, sol hoje, coisal. Aqui eu penduro as roupas aqui fora. Já não tá secando mais, tá muito frio. Avenida. Não é muito boa, não. Olha, aqui é o quarto da Raquel, tá fechado, ela tá trabalhando, tem vou abrir. Tem outro banheiro aqui. Parte dele. Agora tem a outra. Aqui fica a máquina de lavar roupa. Pia do banheiro, do outro lado. E tem um... Toma banho. Eu furou o chuveiro. Aqui é a nossa casa. Agora a gente vai sair para mostrar aqui no onde a gente trabalha. E eu ali só fumando, né? Dá um tchauzinho. Filmando. Saindo agora do prédio para ir mostrar. Deixa aí, onde a gente trabalha. Alexandre com seu agasalho da Gaviões. Mireia, ganhou do Kiyoshi. Amigo dele aqui do Japão. Correio aqui, zona. Ainda bem que a gente mora no primeiro andar.
no nosso carro agora. Arruma o banco aí, a lei dele. Leve em cima.
aqui também tem os peão que trabalha na rua. Somente no final de semana, né? Quando da frente vai achar que a gente tá ficando ele. Tem nada a ver. Agora estamos chegando na Canon. Escurão, tem luz. E o pessoal anda roubando os carros aí ainda. Para dois carros do pessoal da nossa linha. Não é só no Brasil que tem ladrão, não. Aqui tem menos, mas tem também. Não é só aqui, não. Mas é melhor. Vou filmar na montanha.
alto da montanha ficando branca já. Nossa, eu não sei como vai dar tempo. E aí? Sei. O que é isso? Acabou a bateria?
DVD. Ah, é? Já? É, e depois acho que vai virar aí. Ah, é?
continue feliz. Pra que chorar? Filhote de jaguar. Dá o zoom nos filhotes de jaguar. Olha lá, olha lá. Cadê o se liga na tigreta, na tigreta. Abre os olhos para ver. O meu sangue é vermelho. Amigo, é bom saber, bom saber que a ideia é com você. Hey, yeah. E o reggae tá na feia. Não tô pra brincadeira. Não tô pra brincadeira. Esqueci. Tá certo. A gente tá aqui, ó. Alexandre olhando o mapa. Onde nós estamos? A gente tá aqui agora. É. Né? A gente saiu daqui. Erramos. A gente tá aqui, só que a gente virou pra cá. Erramos. Voltar. Agora a gente tem que voltar e pegar 557. Até a 54. Até a 54? É. A gente acaba essa volta ao lago hoje. Meu Deus, um lugar bonito aqui do lago, né? Experimenta aquele som da bananeira, tu vai ver que é um lugar bem legal. Vai, toma,
Da montanha do outro ao lago, né? Não mais nada. É, velho. Queria dar uma volta do lago. Olha a escola macabra. Deu pra filmar o diabo? Pior que não dá nem pra voltar pra trás. É, esse diabo. Redemption songs, emancipate yourselves from mental slavery, and batter yourselves in the upper minds. Have no fear for atomic energy. Se não tivesse carro atrás, eu ia voltar.
Nossa, acho que não pode não, né? Você acha? Agora você acha que não pode?
desde cedo um pivete vai aprender a se virar.
Certo. Favoritos. Aí eu clico no favoritos com a direita. Com o botão da direita. Tô no Nero. Gravar imagem em disco, é isso. Com o direito ou esquerdo? Certo, cliquei. Certo. Certo, está clicado. Agora eu vou no imagens, né? Ou vídeos. Agora eu cliquei, abriu, né? Aí tá. Ah. Tá pedindo o que é pausar. Tá pedindo aqui abrir. Coloca em abrir. Isso. Vídeos. Espera aí. No vídeos, imagens, deixa eu ver. E agora esse mal lá dentro, pode, né? Acho que sim. Que é isso? Areia antiga.
Bioaco. Né? Pode ser, né? É. Pode ser. Legal essa maquete. É, bem feitinha. Acho que era como era antes. Construção dele, né, Ali? Ah, é, construindo o castelo. Ah, nossa, faz muito tempo, então, que é tempo ainda que o pessoal, né? Nossa, não tinha. Não sei como eles conseguiam colocar essas pedras, assim, tão pesadas assim. Muito louco. Vem ver esse homem aqui. Tá falando o quê, mano? Amor. É? O que você vai trazer no mar? Aonde? Ali no caninho. Olha. Mijando? Nossa, tá mijando, vem ver. Fantasma. Ah, não, é a luz do poste. Sei lá o que é isso. Isso aqui é ferramenta, né? Vai gostar de trabalhar lá longe. Bengala, marreta. Isso aqui já é relíquia, né? De museu já aqui, né?
disco aqui. Quem é? Daniel? Não, é a Jaque. Acho que é pra você. O que ela escreveu? É, ok. Hoje vai ter uma inauguração de luminárias na beira do Biwó. Em Nagahama, bonito pra filmar. Passou na TV. Não sei o lugar, mas deve ser perto do castelo. Pra ver, falar. Ah, agora eu estou dentro do castelo filmando. Estamos, né? Eu estou. Então, assiste ali. Isso aí tem alguma coisa. Viva! Viu, vai agora tá? E essa é a nossa cidade. Nagahama. Bonita. Bem bonita. De casa. É. 5 minutos? Eu não lembro. 5 minutos de casa e a gente está aqui nesse lugar. Uma cidade tranquila, boa paz, tem esse lago enorme. Sossego.
Filmei uma partida de beisebol emocionante. Aonde? Pra lá? Tá? É. As árvores aqui embaixo. Bonitas, né? Elas estão galhando assim. Ó, velou do negócio. É? Sei lá o que é isso. Se o negócio explodisse, dava pra ganhar um dinheiro com a filmagem. É, parou. Acabou o combustível. Goramos o negócio. Acabou o combustível no meio do lado. Quem tá perto da margem? Perdi o cara. Tá atrás daqueles pauzinhos, aquelas madeiras que tem. Tá bem devagar, né? Tá parada quase.